Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é benefício do voluntariado. Quase sempre o voluntário acredita que ele está fazendo muito, dando alguns minutos, algumas horas de sua vida. O que nós não sabemos é quanto o mundo espiritual dá a nós todos com estes minutos ou com estas horas de vida. Este contato que os espíritos têm conosco no tempo em que nós somos voluntários de alguma coisa em benefício de alguém é tão importante porque eles nos usam como seus médiuns. Usam as nossas mãos, usam a nossa palavra, usam o nosso sorriso, usam tudo aquilo que você pode oferecer. Saibaba tinha uma palavra fantástica. Ele dizia a ele que mais santas eram as mãos que se doam que os lábios que oram. Então, o voluntariado é muito importante. Ficarmos muitas vezes orando muito, longas orações como mendigos de amor, pedindo, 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 sem altear nossas mãos, nos oferecendo. É uma perda de tempo. Somos muito mais agraciados quando oferecemos as nossas mãos, como diz Maria Dolores, "Deixai que eu tenha as mãos marcadas como as tuas", naquele poema que Chico Xavier recebeu. E ela clama a Jesus que ela quer ter as mãos marcadas como ele. Não precisam ser de cravos, mas podem ser de doação. O voluntariado é uma benção e que todos nós devemos fazer em nosso próprio benefício. Vamos ouvir sobre voluntariado as nossas voluntárias do Centro Espírita União, Valquíria, Lurdinha e Roseli. Vamos ouvi-las. Rose, o que é voluntariado e todos podem ser voluntários? Pô, todos podem ser voluntários sim e devem ser voluntários. Por quê? Porque o voluntariado, na realidade, é uma doação né, que você faz uh, em relação ao seu próximo, em relação ao seu semelhante. Então, ser voluntário é um trabalho de doação interior e todos nós podemos fazer essa doação. Então muitos perguntam: ah, mas eu eu não tenho recursos para poder uh, fazer uh, doações. Não se não quando nós falamos de voluntariado nós não falamos só da questão material. Nós falamos na questão material e nós falamos também na questão da doação pessoal. Então você numa palavra de conforto, uma palavra de apoio, uh, um sentimento uh, de amorosidade em relação a alguém que está mais carente, de alguém que precisa de um carinho maior, isso também é um trabalho voluntariado um, um trabalho voluntário. Então você está deixando de fazer, uh, disponibilizando parte do seu tempo, né? Do tempo de trabalho que você tem, onde você se sustenta, onde você ganha o seu dinheiro para manter a sua família, para manter a sua casa, para manter a sua alimentação. Você está disponibilizando de um tempo para, nesse trabalho voluntário, você ser doação total. Seja ela uma doação material, seja ela uma doação pessoal, né? daquilo que você sabe fazer profissional ou daquilo que você sabe fazer bem, ah, mas eu não tenho profissão, eu sou a rainha do lar vamos dizer assim, eu, então eu posso ajudar eu não conheço profissionalmente nada que eu possa fazer essa, é, um trabalho e doar, faça o que você sabe até uma, uma alimentação um trabalho uh, na cozinha, você pode sim uh, fazer uma doação Lurdinho, o que motiva uma pessoa a se envolver com um trabalho voluntário? Isso é muito importante. E nós podemos considerar, em primeiro lugar, que o voluntariado é não remunerado. Então, a pessoa dá aquilo que ela tem. Se ela tem um sentimento de solidariedade, de fraternidade, ela vai procurar um trabalho voluntário porque ela quer doar-se naquilo que ela melhor tem, que é o seu sentimento. Então, quando ela faz isso, ela traz de, de si né, aquilo que ela, que ela valoriza para que oferecer a alguém. Então, mas o, é muito importante a gente considerar que o voluntário, ele tem que também, ele tem regras, ele tem que estabelecer princípios, e um primeiro deles é o compromisso. Porque muitas vezes nós é, adotamos um, um trabalho voluntário, mas não tomamos ciência do que aquilo vai gerar. Então, quando nós nos propomos a ser voluntários, nós temos que nos envolver com aquele trabalho. Então, seja onde for, como a Rose colocou, no bordado, na, na cozinha, na, no tratamento, e um dos pontos hoje mais discutidos é a educação, é, é trabalho voluntário para instruir. Porque às vezes dá, o material é fácil, mas o, o mais complicado, o mais difícil é você trabalhar junto para fazer crescer as outras pessoas. E esse trabalho pode ser muito bem feito. Com o surgimento das ONGs, isso foi muito divulgado, e a Casa Espírita, a gente tem que ter, né, no nosso caso, a defesa é da, da Casa Espírita, nós temos que ter pessoas realmente que se envolvam, que queiram trabalhar e que se apresentem, que está sempre aberto e tem muito trabalho a ser feito. Rosa, disponibilidade de recursos é condição prioritária para a realização do trabalho voluntário? Recurso da vontade de cada um. Então, esse é o recurso básico, né? É a vontade de servir, é a vontade de ser bom ao, ao semelhante. Então, essa é a disponibilidade maior. Uh, o trabalho voluntário, ele na, na realidade, a pessoa acha que no trabalho voluntário ela está doando dela. Mas ela está recebendo o dobro. Então, quando você doa de si, a espiritualidade maior ela está percebendo que você está tá, tá pensando no seu semelhante, que você está envolvido com uma questão mais ampla, com uma questão maior. Você está saindo de dentro de si para pensar no outro. Você não está sendo uma, uma pessoa egoísta. Né? Então o egoísmo ele é vencido através desse tipo de ação, desse tipo de ação voluntária. E a gente não deve uh, cuidar das nossas imperfeições. Então o egoísmo é uma das imperfeições que a gente tem que lutar contra ela. E o voluntário está aí, né? ele está disponível a todos nós e é o recurso é essa vontade de querer ser melhor que o outro seja melhor. Então, seja através da educação, a Lurdinha lembrou de, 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 que as ONGs hoje vêm fazendo trabalhos muito bons e, e o voluntariado é muito importante, uh, tendo disciplina e tendo essa vontade. As pessoas podem procurar o, o local que ela mais sente afinidade, com o tipo de trabalho que ela mais sente afinidade, mas a doação, ela acaba vindo. Né, de uma voltando de uma forma que a gente não tem não tem noção do quanto isso é, é benéfico para nós mesmos quando nós somos um voluntário de coração Lurdinha o, o envolvimento de nossas crianças e jovens com o voluntariado pode favorecer seu preparo claro não tem dúvida que toda toda tarefa útil é benéfica e se a criança aprende desde cedo que ela pode participar né, de compromissos atinentes à sua idade é, tem tem muito é, instituição que tem aqueles grupos os escoteiros não é que que desenvolvem essas tarefas tem os jovens as mocidades espíritas as crianças vão para o trabalho onde elas interagem com outras crianças elas é, percebem que há, há problemas às vezes que, que é, semelhantes aos seus com outras pessoas, então essa solidariedade começa a ser desenvolvida desde a infância. E se os pais tiverem também já esse compromisso, certamente essa criança vai se mirar no seu exemplo e vai querer participar também. Quando uma mãe doa um brinquedo que não está mais em utilidade, aquela criança percebe o sentimento de saber que aquele brinquedo pode favorecer é uma forma de, de, de um trabalho é, voluntário, de uma doação que ela não vai se tornar egoísta, ela vai desenvolver o altruísmo, ela vai desenvolver um sentimento mais nobre de assistência a quem mais necessite. E isso vai criando né? ela vai forjando na criança um sentimento diferente. Ela não quer só para si, ela também quer que os outros cresçam, aprendizado né? se faz ali da divisão e não apenas somar, somar e não esquecer que outras pessoas também necessitam. Rose, o pensamento cristão nos leva à realização do voluntariado. Sem dúvida, porque o pensamento do cristão é isso: Jesus trouxe a necessidade de nós desenvolvermos o amor, o amor universal. Né? E o voluntariado vai favorecer esse desenvolvimento dessa tarefa, né? de pensar no nosso próximo, de pensar no nosso semelhante. Então, quando nós, quando nós nos deparamos uh, com a época de Jesus e com os ensinamentos que Jesus trouxe, falando do perdão, né? falando da caridade, falando da solidariedade, falando da fraternidade todos esses valores, né, todas essas uh, esses sentimentos que nós tem, que nós precisamos uh, desenvolver em nós, né? e, no, e na família, cuidar para que as nossas crianças, cuidar para que nossos jovens tenham uma formação dentro do cristianismo, né? desenvolvendo esses valores cristãos, vai nos propiciar a ter uma vida melhor em família, vai nos propiciar a ter uma vida melhor em sociedade todos nós pedimos por uma sociedade mais harmoniosa, por uma sociedade mais justa, porque essa questão do voluntariado. Ah, mas isso é justo ou não é justo? Mas será que é justo? Às vezes eu ter uma vida tão maravilhosa e outras pessoas ter uma vida de tanto sofrimento. Mas quando eu me disponibilizo e eu me proponho ajudar o meu semelhante, eu vou minimizando essa situação. Nós sabemos que isso é uma necessidade para a evolução da sociedade. Essas Diferenças são uma necessidade, mas pouco a pouco, todos nós nos desenvolvendo nesse âmbito da fraternidade, da solidariedade, de um amor maior universal, e isso sem dúvida nenhuma minimiza e o voluntariado é o caminho. É o trabalho do serviço pelo nosso próximo, o serviço pelo serviço, não o um serviço por uma intenção de ganho. Lurdinha, por que o trabalho voluntário é mais que simplesmente uma esmola? É porque é o trabalho da doação, é aquilo que a gente faz sem esperar receber nada. Quando nós exercitamos uma tarefa remunerada, uma profissão, nós temos no final do mês, ou seja, a forma que for de, de recebimento, aquilo fixado para. Atender ao trabalho. Agora, quando é o voluntário, não, você sabe que você vai ali de espontânea vontade, que você vai ali desenvolver um sentimento íntimo que você traz, é um germe do bem que o, que o ser humano traz em si e que ele, desenvolvendo, ele vai crescendo e permitindo que outros cresçam. Quando nós olhamos alguém em, é, numa enfermidade e que nós vamos ao hospital fazer um, uma visita para aquela pessoa, é, hoje em dia usa-se muito nas, nas terapias. Com crianças né, portadoras de câncer, aquelas pessoas que vão para levar diversão, para levar o entretenimento, para aliviar o sofrimento daquela pessoa. Então, é, ela vai de si, ela vai entregar-se. É uma entrega que se faz no trabalho voluntário para permitir que as pessoas se envolvam mais, aproximem, é, façam que aquela pessoa tenha esperança, que ela se envolva num, num ato de amor e caridade. Que, e Jesus fez isso né, de maneira tão maravilhosa e, é tão gratificante, e, tão, né? e, e dando a todas as pessoas a oportunidade de todos se envolverem num sentimento maior. Rose, os centros espíritas realizam trabalho voluntários? É uma necessidade ter voluntários no centro? Por quê? É importante, o centro espírita, ele sempre precisa estar vinculado a um trabalho social. E isso tem uma finalidade, sim. O trabalho social, ele tem que ser desenvolvido pelo voluntariado. Né? E, e, e o vo, não necessariamente só pelo voluntariado, mas o, voluntar, o voluntário nesse trabalho do social é importante no Centro Espírita, porque é esse trabalho que vai dar sustentabilidade para o centro, a sustentabilidade quando hoje é uma palavra tão usada, né, é. nas empresas então a sustentabilidade uh, então a sustentabilidade no centro espírita uh, do plano espiritual ela vai ajudando a, fi a ficar cada vez mais fortalecida quando esse trabalho social é um bom trabalho é um trabalho que envolve a educação a educação das pessoas das crianças, dos jovens então os centros espíritas Hoje, eles têm que focar esse trabalho social, né? E usando o voluntariado, que como a gente vinha falando, vai desenvolvendo todos esses valores hoje, valores morais e valores tão necessários na sociedade de hoje que a gente vê tanta violência, tanta uh, criminalidade. Só vai mudar com o trabalho de educação, então, por que não? O trabalho social para dar sustentabilidade no centro espírita não estar voltado a esse trabalho de educação da criança, do jovem e do adulto também no conhecimento, no estudo. Então os professores uh, que, que vão uh, dar os cursos sobre doutrina são trabalhadores voluntários e estão fazendo parte desse, desse trabalho social maior aí do centro espírita. Lurdinha, o trabalho voluntário pode funcionar como uma vacina contra a depressão, uso de drogas? Sempre funciona como vacina. Se a partir do momento que você adota uma postura de trabalho, de doação, você vai a, começando a modificar a sua visão das coisas, a visão daquilo que você é e do que você faz. E a gente não pode esquecer que o trabalho de voluntariado ele move a energia de uma casa. Essa energia purificando através de um trabalho digno, de um trabalho de benefício, né? Daquela pessoa que vai ali realmente com a finalidade de doar e de trabalhar, ela vai purificando o seu ambiente. Ela volta para casa mais serena, mais amena, ela dá às outras pessoas do seu convívio uma, uma possibilidade de ela também ter uma visão nova das coisas. Quantas pessoas nos procuram na casa espírita com, com depressões, com doenças sociais, não é que são chamadas hoje, com patologias mesmo, que através daquele trabalho, através dela participar, simplesmente participar de um grupo, ela já consegue ela mesma gerenciar a sua situação. Então, claro que é uma vacina sempre trabalhar. É um dos princípios primeiros que o homem recebe de Deus. Então, seja ele o trabalho voluntário que é o mais benéfico de todos e nós é que recebemos quando fazemos isso. Fiquem conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União sempre as melhores publicações espíritas do país livros de todas as editoras espíritas descontos especiais para centros espíritas associações livrarias e clubes de livros Livraria Espírita União Avenida Rangel Pestana 233 ao lado da estação C do Metrô Telefone 3106 2768. Voltamos com Vida Além da Vida. Agora o nosso momento literário com Carlos Tuller. Olá, amigos do programa Vida Além da Vida. Nesse nosso encontro de todas as semanas, chegando até vocês através do nosso momento literário espírita. Onde procuramos selecionar uma boa dica de leitura, uma boa, um bom livro, um bom texto, para que possamos refletir sobre os ensinamentos de Jesus, o seu Evangelho, o trabalho da Doutrina Espírita. No nosso programa de hoje estamos falando sobre o voluntariado, o benefício do voluntariado. E escolhemos do livro Senda para Deus de autores diversos uma lição de Emmanuel, cujo título é Assistência assistência é a caridade em ação não desprezes o ensejo de ir ao encontro do companheiro necessitado para auxiliá-lo quanto possas a visita não se te fará inútil doarás ao irmão em penúria o que puderes e em troca dar-te a ele essa ou aquela instrução sobre paciência e conformidade humildade e alegria Ampara e receberás amparo. De todo o ato de solidariedade no apoio aos semelhantes, voltarás melhor ao mundo de ti mesmo, porque a caridade opera pelo câmbio de Deus. Se você quiser conhecer mais sobre as mensagens de Emmanuel, as tantas mensagens maravilhosas de Emmanuel, eu deixo aqui o meu convite. Estamos na Livraria Editora Espírita União. Nosso endereço: Avenida Rangel Pestana, número 233. Muito fácil o acesso, estamos próximos à estação C do Metrô. O nosso telefone é o 31062768 e para os internautas o nosso site www.cel.com.br, onde você pode comprar com todo conforto e toda segurança. Fica aqui meu abraço carinhoso. Nos encontramos no próximo programa. Vamos ao nosso plantão de respostas. Podemos dizer que os primeiros trabalhadores voluntários da era cristã foram os apóstolos de Jesus? Sem dúvida. E com o mestre que eles tinham, oferecendo-se até o Calvário, como ele se ofereceu, eles tinham o um mestre melhor que nós podemos também ter hoje. Pedro. Depois de negar Jesus três vezes, ele sentiu esta responsabilidade da doação. E depois, quantas vezes ele teve que responder à verdade que ele tinha ouvido desse bendito voluntariado? Então, nós vemos que estes apóstolos aprenderam e estão nos ensinando até hoje o seu bendito evangelho que aprenderam e ouviram. Do nosso mestre. A necessidade que o homem tem de viver em sociedade auxilia neste processo de incentivo ao voluntariado? O homem não nasceu para viver sozinho. Ele precisa deste voluntariado até para aprender com os que mais sabem e para ensinar os que menos sabem é uma troca de valores é nesta troca de valores é que nós vamos automaticamente nos educando em espírito até muita gente acredita que o voluntariado é só em bens materiais em bens morais é tão importante porque nós aprendemos com aqueles que mais sabem então quando nós falamos agora sobre os apóstolos eles ensinaram o que eles haviam aprendido de melhor com seu mestre. E nós temos que aprender com aqueles que melhor nos ensinaram. É por isso que hoje, Vida Além da Vida, é um programa que tem o nome de um excelente livro que Chico Xavier psicografou. Aprendendo com ele. Quando nos envolvemos com boas ações, nos afastamos do mal? Sem dúvida. As boas ações elevam o nosso pensamento, nos aproximam com os amigos espirituais, e quando nós favorecemos ao nosso semelhante, sempre temos algum espírito que nos observa e muitas vezes familiar deste quem nós estamos favorecendo. E ele pede por nós, ao mundo espiritual, nós recorremos a um mentor. Mas, quantas vezes no voluntariado, o nosso mentor é o avô, é o tio, é o pai, é o responsável daquele nosso assistido. É uma troca de valores formidável. O que o interessado em realizar um trabalho voluntário junto a uma instituição espírita deve fazer? Responsabilidade. Sem responsabilidade, ele vai tumultuar o trabalho. Porque eu. Me alisto e me convoco com a responsabilidade do atendimento voluntário. Hoje eu não vou, amanhã eu tenho um compromisso. Depois eu falho com a dirigente desta equipe, eu tumultuo o trabalho. Então, disciplina, obediência e, acima de tudo, responsabilidade. Há instituições e ONGs que fazem o voluntário assinar um contrato com termo de responsabilidade, porque o voluntário pensa que ele pode ser só quando lhe sobra tempo. Não, ele tem que fazer tempo. Então, ele tem que aceitar, assinar um contrato de responsabilidade consigo próprio, pelo menos. Por que no Brasil sempre existe a associação entre trabalho voluntário e religião? Porque o religioso foi, através dos séculos, aprendendo da necessidade do voluntariado. Como nós dissemos, aprendemos até com os apóstolos de Jesus. Jesus foi aquele que ensinou a. Até na Palavras de Vida Eterna há uma página belíssima, um livro psicografado por Chico Xavier, é de Emmanuel, em que Bartolomeu, cansado, o um seu apóstolo, cansado de ouvir o povo que vinha buscando pão, comida, peixe, falou ao Cristo da indisciplina daquele povo faminto e da ânsia, do egoísmo, e Jesus fala, a Bartolomeu, por que te queixas? Você apenas está oferecendo o que os outros dão. Então, tenha calma. Ele dá a melhor lição sobre esta doação de voluntariado nesta página. Procurem ler é, Palavras de Vida Eterna. E, a, e o apóstolo é Bartolomeu. Ele mostra que nós, como voluntários, muitas vezes só damos aquilo. Que os outros já ofereceram. É belíssimo. Esta página é linda. É uma lição de voluntariado. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Agradeço, meu Deus, em minha prece enternecida, as almas boas que me deste a vida. No campo da afeição. Agradeço os amigos que me emprestas, que me toleram falhas e defeitos e equilibram-me os passos imperfeitos, dando-me paz e luz ao coração. Agradeço-te, ó Pai, a sensação confortadora e amena, com que a palavra deles me acerina em meus dias de dor. E o silêncio que fazem para as lutas de que é preciso para burilar-me, enxugando-me o pranto sem alarme pela bênção do amor. Agradeço o socorro que me trazem, mostrando o desapego nobre e raro. Para que eu seja apoio ao desamparo, esperança de alguém. E a caridade com que me estimulam, a ser trabalho, bênção, alegria, aprendendo a viver dia por dia nos domínios do bem. Por toda a santa generosidade, da estima doce e pura, de quantos me recebem sem censura, ternos amigos meus, eis-me ao sol da oração, para dizer-te, ó Pai do infinito universo, na singela pobreza do meu verso, obrigado, meu Deus. Vida além da vida, Chega ao seu fim. Até o próximo programa, se Deus quiser.